arriscou pro gol. Ah, agora ele ficou chateado com o erro. Jogou dentro da área. Mandou direto. Manuel Neuer pegou e não largou. Vamos ficar de olho nesse ataque. Cruzou de graça para a defesa, estragou a jogada. Diego Costa. Shaqiri. Eles fazem a bola correr. Long. Cruzou. E vem aí tiro de meta. Miller. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Jogada sensacional. E o marcador já foi. Bateu. E a bola sobrou fácil para o goleiro. De Bruyne. Disputa pela bola no corpo. É só cruzar. Com um soco, tira de lá o goleiro. E ele tira o perigo dali. Cruzou. Bem, o goleiro saiu e pegou a bola para ele nesse cruzamento. Long. Defesa impossível do goleiro. Do goleiro, tiro de meta. Toque de cabeça. De Bruyne. Shaqiri. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Piszczek. Mais um arremesso lateral vem aí. Robben. Lewandowski. Kane. De Bruyne. O time sai jogando com calma, passando a bola. Vai pintar o cruzamento. Levou melhor sobre o marcador. Vamos ter jogo por mais 2 minutos, segundo a arbitragem. Gile. Butler. Be
de... O Caio já comeu todos os sanduíches que deram pra gente, então vamos para o segundo tempo. Miller recebeu de volta. Lewandowski! Gol, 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 gol! Finalmente o placar. José Fonte. Kane. De Bruyne. Cruzou sem levantar a cabeça. Deu nisso aí. Miller. Opa, falta. Caio, a gente percebe que o clima dentro do elenco, né? Isso fica claro quando... Thiago, e o treinador foi o responsável por isso. Chega a defesa para interceptar. Passe de cabeça. Lewandowski. Capricho, perderam a bola. Gile. José Fonte. Costa. Ah, perderam a bola. Miller. Chute do Miller. Pegou o goleiro. Deu... Não, ela entrou. Teve bola na rede. Vamos ver o replay. Esse tipo de goleiro sai muito mais do que devia, viu, Thiago? A defesa sempre costuma ter dificuldade para reagir. O atacante é sempre mais rápido. Long. Kane. Cruzou de qualquer jeito, se livrou da bola. A defesa agradece. Ribéry. Lam. Opa. Miller. A jogada pode ser boa. Robin. Belo gol de Arjen Robben, Caio. Como joga esse holandês, meu? Pra mim é um dos melhores do mundo, Thiago. Extremamente técnico, jogador, vai por cima e inteligente. Comprou até mais. Comprei um de 15 minutos e um de uma matéria. Vê se não tem nenhum sinal de ação do outro time, Caio. Ó, tudo sai do jogo. O que a gente tá vendo é um time só em campo. Nenhum goleiro do mundo chegaria nessa bola, Thiago. Foi uma conclusão milimétrica, no cantinho. Ah, não existe necessidade da pergunta. Parece que jogando hoje, hein? Não precisa de evitar, não levou. Não, tem esse restinho de carne aí, de caldo, não tem? Tem. De Bruyne. Aqui uma família, carne, tá bom. Lam. Caio Ribeiro, nessa época de futebol internacionalizado, com tantos estrangeiros jogando no mesmo time, é um contra-exemplo esse time aí, ó. Porque a maioria é do mesmo país. Isso ajuda muito a aumentar o entrosamento e a união do grupo, Thiago. Vai ter levar os cadê a tudo, viu? José Fonte. Belíssimo corte no meio de campo. Miller deu o corpo com a marcação e protegeu a bola. Bateu. Não. O gol tá vazio. Gol, gol, gol. Bola aí. Tá tomando um cafezinho. Vamos ver esse gol de novo. O goleiro merece crédito pela primeira defesa, Thiagão. Com gol de oportunismo no rebote. O time deu a saída no meio de campo mais uma vez.
Onde terça-feira não sabe, não? Ele vai falar hoje. O treinador não quer roer osso não, Caio. Gosta de trabalhar nas ligas mais fortes. Até porque pro currículo dele é muito melhor, né, Thiagão? Bateu direto. Aí já bateu o desespero no time. Olha onde ele jogou a bola. Ele vai sair de bem com o treinador. A gente vai rever o gol que ele marcou. Dali de perto, sem goleiro, não tinha como errar, né, Thiago? Long. Shaqiri. Gillet. Tentou abrir o jogo. Gillet. Quem? Schweinsteiger. Que pena, que desperdício. E ele manda o perigo embora. Saiu a conclusão. O zagueirão estava no lugar certo. Foi. Não deu pro goleirão. Gol! Robin. Schweinsteiger. Aubameyang. Ele estava ali na banheira, lavando o cabelo, passando um sabonete. Impedimento marcado. Ele não observou que a defesa estava saindo. Impedimento clamoroso. Thiago. O técnico já conversa ali com alguém. O time visitante vai mexer. Robin. Olha o chute do Miller. Milagre do goleiro. Que linda defesa. O árbitro autoriza. Deve vir bola para a área. E a bola passou por todo mundo mesmo. Foi ser lateral lá do outro lado. De Bruyne. Long. Maravilha de interceptação no meio. Tentativa do gol. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Olhou para a área para bater. Aparece o goleiro e ganha a disputa na área. Toque de cabeça. Soa o apito final. Caio Ribeiro, o jogo terminou.
já se agitando. Veja a escalação dos jogadores da casa. 4-3-3 é a tática que o técnico escolheu para hoje, com um atacante centralizado e dois bem abertos. A defesa leva melhor, o lance era perigoso. Está sobrando o ombro para todo lado. André Gomes. Olha o cruzamento procurando o Oscar. Nenhum trabalho para o goleiro. Lewandowski. Alaba. Ribéry. Lam. Miller bateu. Sai a bola, é tiro de canto. Mandou direto. Oscar. Cruzou mal e deu na mão do goleiro, não levou perigo. O time tenta a jogada ali na lateral. E o goleiro faz a defesa. Foi de cabeça para tentar achar um companheiro. A bola sai em arremesso lateral. Alaba. Lam. Já deveria ter passado a bola, hein? Sozinho vai ser difícil. Arriscou pro gol. Pegou o goleiro. Sensacional. Pegou mais uma vez. É uma parede embaixo da trave. Miller. Bola pela linha de fundo. Escanteio. E ele deu um murro na bola e tirou de lá. Olha a bola cruzada pelo Lam. E ele tira o perigo dali. Você, pai? Nesse jogo aqui que eu tô filmando. Collins. E tem falta marcada. Lam. Robin. Martial. Boa troca de passes. Vai levando a bola. O lance é perigoso. Ribéry. E a bola muda de dono. Martial. Collins. André Gomes. André Gomes. A bola vai indo de pé em pé. Oscar. Tá sem marcação e ele vai avançando. Martial. Defou! E ela vai para fora.
Que pena, Caio. O jogador se esforçou. E o esforço tem que ser aplaudido. Ficou difícil pegar em cheio na bola. E o juiz está marcando mão. Não adianta reclamar, Thiago. O juiz estava bem posicionado. Lam. Alaba. Explode na zaga. Foi bem na dividida e ficou com ela. Robin. Tentativa do gol. Jogou onde o goleiro tava. Aí ficou fácil. André Gomes. Collins. Lewandowski. Aparece bem o goleiro para ficar com ela. Vai pro gol, defendeu o goleiro. O assistente indicou escanteio e o árbitro confirmou. Defesa tranquila, o goleiro estava bem posicionado. E acabou. Tudo preparado para o segundo tempo? Então, bola rolando. André Gomes. Miller. Bateu pro gol. O time segue em busca do gol para desempatar o jogo. Eles perdem a bola. Miller. Lewandowski. Vidal. Ribéry. Olha o cruzamento, pode fazer. O goleirão fica com ela sem dar rebote. Caio, a gente percebe que o clima dentro do elenco é bom, né? Isso fica claro quando o time está em campo, Thiago. E o treinador foi o responsável por isso. Foi quase. Miller. Valeu o esforço para fazer o corte. André Gomes. Solta a bola, meu querido. Não prende, não. Que perigo! Bela entrada para ficar com a bola. O time tem um lateral que é quase um escanteio. Miller. Não, o goleiro nem se mexeu. O treinador não quer roer osso não, Caio. Gosta de trabalhar nas ligas mais fortes. Até porque pro currículo dele é muito melhor, né, Thiagão? Caio Ribeiro, nessa época de futebol internacionalizado, com tantos estrangeiros jogando no mesmo time, é um contra-exemplo esse time aí, ó. Porque a maioria é do mesmo país. Isso ajuda muito a aumentar o entrosamento e a união do grupo, Thiago. Vidal.
Carrinho limpo, preciso para ficar com ela. Bruno. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Passe lá para o outro lado do campo para virar o jogo. Collins. Defoe. Oscar. Olha que boa chance. Vem a batida do Oscar. Escanteio marcado. E vem aí tiro de meta. Oscar. Passando isso aí é o Calunga do Doquinha no YouTube. É no YouTube? Não. Gravando, lógico que é. Keco. Olha o cruzamento. Cruzamento sensacional. Só que não. Nenhum problema para a defesa. Royce. Tem chuveirinho vindo aí. Aubameyang. É caixa, gol! Tá pra 11. O goleiro tá jogando muito, mas dessa vez não deu. Ele tá muito exposto, até faz uma boa partida, mas não vai conseguir defender tudo. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Finalmente o placar foi aberto. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar. Momento crucial do jogo, Thiagão. Não dá para perder essa chance. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Veio o cruzamento. Faltou capricho nessa bola na área. Ficou fácil para a defesa. O técnico já conversa ali com alguém. O time visitante vai mexer. Aubameyang, eles já vencem por um gol de diferença e vem agora um escanteio perigoso. Ganhou de cabeça, mas o goleiro levou a melhor. Pegou o goleiro com tranquilidade. Promessa de muita emoção nos minutos finais. Jogo indefinido. Vai pintar ataque perigoso. Collins. 2 minutos de acréscimo é o que disse a arbitragem. Bruno. Tentativa do gol. É caixa. Gol! Não, o assistente acabou com a festa dele, o gol tá anulado. E bem anulado, na minha opinião, Thiago, ele parecia impedido. Alaba. Royce. Fim de jogo com vitória pela contagem.